Hoje nós vamos falar sobre a cria ale. Essa aqui, ó, tá foda porque eu coloquei o restinho do barril na garrafa ali. Com preguiça da porra, sem o beer gun, sem o... Como é que fala lá? O contra-pressão. Então, esse pão ficou uma bosta. Mas o que eu queria dizer pra vocês é isso aqui. Olha que cervejinha da hora, velho. Cria ale é um estilo americano, quando os gringos começaram a receber aí a competição dos lá dos alemães, com suas maravilhosas cervejas claras, limpas, suaves, gostosas de tomar, começou a dar uma balada na indústria lá. E aí eles não tinham as leveduras lagers que os alemães dominavam. Então eles criaram uma cerveja para competir com os caras. Geralmente são leveduras ale, mas uma cerveja que busca ser leve como aquelas. E eles utilizam lá também adjuntos para deixá-la sequinha, né? Que é o que eles na época também dominavam bastante. Malte de arroz, milho, os caras mandavam muito de milho, usam muito milho para fazer os bourbons da vida lá. Então, os caras precisavam competir com a indústria alemã que estava chegando, inventaram esse estilozinho, essa cervejinha aí, que é a lager americana. É um estilo clássico americano, feito bastante ali no Canadá. Quando teve a proibição de bebida alcoólica lá, aí isso era feito meio nas escondidas, receitas horríveis. Esse estilo praticamente sumiu e só retomou recentemente agora, que agora sim, nas últimas décadas, nos últimos 10, 15 anos aí, que algumas cervejarias mais caprichosas retomaram. Eu tô aqui vendo o jogo, tá entendendo? Dando atenção pra vocês, não é vendo o jogo. Retomaram um pouco mais com mais critério, tentaram resgatar o estilo e fizeram aí ótimas cria ale e voltou a ser uma cerveja bastante consumida lá e consequentemente no resto do planeta, né? Notadamente aqui abaixo da linha do Equador. Eu já fiz duas vezes essa receita, só que eu tinha usado o S05 e eu tinha usado, se não me engano, o American Ale da outra vez que eu fiz. Dessa vez eu estou usando uma levedura própria para o estilo, isolada de uma cerveja de lá mesmo, que é a California Ale, a YB 1008. 2008? 2008. Acho que é 1008. 1008. Para dar essa pegadinha mais adocicada que ela tem, frutadinha que ela tem. Bom, também uma outra coisa que eu tô fazendo, eu vi o Nuno, lá o mestre Nuno, fazer uma cria aí, ele usou flocos de milho. Achei interessante, porque o céu Leandro aqui já tinha parado. O cara passar, né? Bom, outra vez, eu não lembro com que, eu acho interessante, ele usou flocos de milho, falei, pô, vou fazer isso também, ver o que acontece. Eu usei, eu acho que, na minha opinião, preciso de um pouco mais, porque eu usei 200 gramas, que dá mais ou menos 5% da receita, muito pouco, menos de 5% da receita, a 3%. A próxima vez que eu fizer, eu vou colocar uns 10%, na verdade é assim. Esse adjunto ele é colocado para dar mais uma secada na cerveja. Ele não tem muita outra função que não seja essa, não. Em vez de você colocar açúcar, lá em vez de os caras colocar um açúcar mais fácil da levedura quebrar, eles colocam um floco de milho que fica mais fácil para dar uma secada na bebida, vamos dizer assim. Eu gostei. Ficou uma cerveja muito bacana. É a cerveja assim, que a gente faz para quem está começando a beber cerveja especial. Essa aqui é a cerveja do meu sogro, de novo, ele ia vir para cá, então a gente fez um corre aí para fazer uns 40 litros. Um post mix eu tirei com uma semana, 10 dias de maturação, ele não ficou legal, achei que ficou muita levedura em suspensão, uma semana lá, é uma semana, menos de uma semana
Ele ficou no cold crash, eu já meti na pressão. Eu achei que ficou com gosto de fermento, não gostei. A outra, que ele ficou um tempão aí, então a gente foi consumindo um post-mix e o outro resto da receita, fiz 40 litros, o outro resto da receita eu deixei lá no balde, lá maturando, né, no cold lá. Quando acabasse esse aqui, pouco antes de acabar, eu carbonatava aquele e sentava a bota. Ficou muito melhor. A capa aí do vídeo é a cerveja desse balde, cara, desse último balde aí que a gente fez. Ficou assim, extremamente limpa, maravilhosa. Uma cerveja bacana pra você fazer, assim, pra ficar tomando churrasquinho, de leve. Cervejinha pra você tomar no dia a dia. Ao invés de você comprar Heineken da vida aí, cara, faz uma Pinot Ale levinha aí, você tem em casa, muito mais barato e bem gostosinha de tomar. Então, segue aí a receita, obrigado ao mestre Nuno pela inspiração. Na próxima vez eu vou triplicar a quantidade aí de adjunto desse flox, vamos ver se dá alguma diferença perceptível aí. E vamos aqui tomando a bichinha. Porque ficou uma cervejinha bem bacana. Vamos assistir o jogo aí. Daqui a pouco a gente se fala. Valeu, um abraço, fique com o vídeo. Curta, compartilhe, inscreva-se, clica lá no sininho, divulgue, dá uma força pra gente aí, tá bom? Um abração, até mais. Bom dia, galera. Vamos pra mais uma? Olha lá a bichinha lá, ó. Tá vendo o zóio aqui, ó? Discuti com a mulher ontem. Fui no oftalmo, ela falou assim: ao invés de falar que é Tersol, ao invés de falar que você levou um suco da mulher, fala que é Tersol. Eu fui falar pra minha mulher que ela tinha que moer no moinho lá de disco de novo. Ela não gostou muito, não. Então, deu problema pra mim. Ó, vamos então fazer uma cria aí, como tá lá na introdução. Essa aqui é inspirada no meu grande amigo, mestre Nuno, doutor Nuno. Lá vai milho. Ainda tem que moer os maltes. Mas eu já peguei ontem uma parte moída, porque o meu vaso acabou. Então tem uma parte que já vem moída. Basicamente essa aqui é a mesma receita que eu venho fazendo, só que dessa vez eu vou seguir lá a paradinha que eu vi que o Nuno fez. Colocou aí uns flocos de milho e daí eu vou colocar esses flocos de milho aí, que são 5%. E também vou usar essa criança aqui, ó, a California Ale, que é uma levedura indicada aí para cria ale. É uma... especialmente para cria ale, certo? Este lab é foda, velho. Tem 40 cepas lá, você pode escolher o que você quer. Então, hoje nós vamos em vez de fazer das outras vezes, eu usei aqui esse pacotinho, né? Agora eu vou usar uma especialmente desenhada para cria ale, cervejas levezinhas. Então, hoje vai ter milho na cerveja. Vou pesar o resto dos maltes, que aqui não tem todo o base. Acho que preciso mais uns 4 kg que eu tenho lá. Vou tocar o pau, já botei água ali para esquentar. Nossa, de beer. Mexi em 64 graus, vou fazer com 40 aqui e 25 para lavagem, que tá ali no ali na panelinha já separado. OK? Deixa eu correr lá, senão não vai dar tempo de fazer antes de esquentar tudo. Fui. Temperatura atingida. Vou começar a colocar os maltes aqui. Como dizem alguns amigos, vou deitar os maltes. O grama de pisco, 4 kg de Pilsen. Mais 3 kg de Pilsen. Mais 1 kg de Cabils. Certo? Agora tá aqui, ó. Mini milho. Ó. Os flocos de milho sem açúcar, é óbvio. Eu dei uma macerada com a mão assim, ó, só pra eles quebrarem. E vou jogar eles lá. Vou dar só uma mexida ali. Daí eu vou jogar eles lá dentro também. Eu mostro pra vocês. Até já. Aí, ó. Olha os sucrilhos matinal. Rapaz, tá um cheiro de sucrilhos aqui que dá vontade de pegar uma vasilha lá, meter açúcar e comer, hein? Isso aqui é bom demais pra comer. Pra fazer cerveja, vamos ver. Se der errado, a culpa é do Nuno. É nada, esse aqui já é tradicional, né, cara? O estilo pede um pouquinho de mimimilho. Vamos ver como é que vai ficar isso aí. Olha o zoião que bonito, ó. Puta que eu pariu, hein, velho. Cara, já era bonito, agora ficou mais ainda.
Valeu. Então, é quase uma hora de mostura, tá circulando bem, tranquilo. Eu tô aproveitando o dia aqui pra dar um tapa numa torneira minha. Olha aí, ó. Desmontei a bicha, agora vou montar ela e mais um relógio com essas peças tudo aqui. Isso aqui eu comprei do meu amigo Rafael Libardi, brasileiro que mora na Austrália. Um cara que segue o canal, eu aprendi muito com ele também no início, zoião bonito. E tempos atrás ele colocou um post, ele vem pra cá de vez em quando vendendo umas torneiras. Aí eu pá, arrematei, né, duas, uma tá ali. Aí essa aqui tava soltando umas cacazinhas, aí ele falou assim, ó, eu não lavei e tal, não sei o que, tá meio suja. Aí eu dei uma lavada e tal. Aí essa daqui começou a soltar a sujeirinha. Rapaz, quando um brasileiro que mora na Austrália fala assim pra você que eu não lavei porque tá suja. Tá suja, né? Abri a bicha, mas deu até nojo. Vou abrir a outra lá. Rafaelzão, velho, usava pelo jeito fazer umas pretonas lá. A bichinha tá na meleca só. Mas tá bom, tá bom. Tá limpinha agora lá. Ele não mentiu, ele falou que não tinha lavado, né? Então, vamos lavar a torneira, hein, gente? Ó, quando eu digo sujo, eu digo isso, velho. Ó o que tá dentro da sua chopeira aí, ó. Vai vendo. Aqui dentro tá uma caca. É, nego. Desmontar essa porcaria de vez em quando e limpar, viu? Feia coisa. Vamos lá pro teste que vocês não conseguem enxergar nada. Teste do iodo. Pra mim aqui é fácil de ver, pro vocês é uma merda. Já Elvis, uma hora e meia, converte tudo. Tranquilo, vamos passar pro mashout, beleza? Ó, aí um brother pediu pra ver como é que a gente tira os esmalte. A traquinha, eu fiz essa gambiarra aqui que eu preciso melhorar, mas é o que tá pra hoje. Vou lavando, jogando a água aí, ó, a aguinha que tá aqui. Depois é só remover a cesta, entendeu? Fala, japonês, ó, o goiano lá, ó. Japonês de ilha solteira. Então hoje é o churrasqueiro, olha lá. Gordão, vocês já viram aqui no canal várias vezes. O D aí, ó. Tá só tomando uma espuma ali. Enquanto acaba a cerveja, vai tomando a espuma. Todo mundo vai ver o Coringão ganhar hoje aqui, ó. Campeão. Esse cara do Parmeirense, São Paulino. Só eu e o japonês aqui de corintiano. Estamos em minoria hoje. Bom, tá aí. 40. Não, 54 litros mais ou menos. Vai pra fervura agora. Eu vou colocar lá os 30 gramas de cascade, mas já. E eu tenho que decidir se eu vou roubar ou não, porque... Nossa, cara, tô com a cara de quem tomou cachaça ontem. É... A densidade deu bem baixa pra fervura ali. Então eu não sei se eu vou dar uma roubadinha, jogo um açúcarzinho ali no final. Ou eu deixo assim mesmo. Eu vou deixar assim, lá no final eu vejo se eu jogo um açúcar ou não. Vou pesar o lucro, jogar ali no primeiro mosto, como diria o doutor Nuno. Como diz o doutor, lá vai o lúpulo de primeiro mosto. Aí, ó. Nosso First World Hoping, casquei de 30 gramas. Deixa o pau torar aí. Vambora. Aí, ó. Olha o caldeirão da bruxa. Não pode deixar a esposa vazar? Não, né? Senão foi uma meleca da porra. Olha aí. Vamos deixar o bichão fervendo agora aí. Quanto tempo? Uma hora. Uma hora? Aqui vai ficar uma hora. Tá bonito, hein? Mas depois você completa com água de novo, evapora? Não, ele tem que concentrar agora. A ideia é concentrar. Isso aí. Ó, o japonês tá mandando bala na churrasqueira lá, velho. Aqui não tem tempo ruim, não. Aqui é Corinthians, né, japonês? Aqui é Corinthians, ó. Aqui é Corinthians. Manda bala aí, japonês. Linguiça pra socar do Palmeiras, tá? Faltando 10 minutos, vamos colocar os 15 gramas de cascade que tá soltando. Pronto. Cascadeão lançado. 15 minutos agora aí. Enquanto isso, vamos sanitizar o chiller ali, ó. A bruta tá sanitizando ali. Vai lá, bruta. Aí, ó, os Nutelinha de plantão que não gostam de fazer o hipo com furadeira. Vai tudo se fuder. Eu faço e foda-se. Olha lá, ó. Bruto. É porque eu sou folgado. Eu gosto de fazer com tranquilidade.
Ai, caralho. Fazer com as duas mãos é foda. É, vamos transferindo. Tá bem clarinha. Tá bem clarinha. Olha lá. Já tirei uma amostra ali pra gente ferrar o G depois. A nossa double IPA. A traia toda aqui. Refrigerando. Os campeões ali esperando o jogo do Corinthians. O japonês dormindo aqui. O churrasqueiro já apitou. É, só tem cabeça ele. 0 pro Timão, 1-0 pro Timão. Eu não sei ainda quanto vai acabar. Mas nós já estamos comemorando, né? Depois a gente fala quanto acabou essa aposta. Olha que zóio bonito, ó. Já tá aqui tem sei lá quanto tempo, velho. Borbulhando aqui. Tá aqui sortando ar. Ui! Ó, tá airando aí. Já deu tempo. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou inocular as nossas queridas California Ale. A YB 1008. Tem que chacoalhar. Eu esqueci de chacoalhar. Então eu vou chacoalhar e já volto. Pera aí. Aí vamos inocular as bichinhas aí, ó. California Ale. YB 1008. Deixa eu... Vou colocar os dois. Caralho. Aqui não saiu o nome, cara. Não, mãe, é que eu não abri ainda. Vou abrir um. Abriu outro ponto. O japonês quer que eu mostre a marca, velho. Cadê aquela também não saiu, não? É igual, caralho. É não, acho que é. Ó. Ó, Duff. Foi um. Não, você tem que acompanhar. Da onde você pegou lá? Aí. Aí. Arrumei um diretor de imagem agora, assim, Japão? Isso, isso. Tem que mostrar aqui, assim. Essa mesmo que você tá colocando. É essa aqui que eu tô colocando aí, ó. Sem mudar, sem mudar. Pra não ter truque de imagem, é isso? Tem que ensinar, né, o cara? Aí, ó. Pá! Pronto. Vai duas. Duas. Agora é o seguinte, ó, nós vamos deixar aí. Japonês, vem, vou te falar junto comigo, ó. Nós vamos deixar ali, ó. Tá vendo? Ele não tomou, ele não tá com terçol, mas tá com o zóio inchado, igual eu, ó. Nós vamos deixar ali, temperatura ambiente, até começar a fermentar. Aí amanhã a gente baixa pra uns 20 graus, depois 18 e assim vai, beleza? Bom dia pra quem é campeão paulista. Aí, agora são 7:30. Tá menos de 12 horas aqui, fora da geladeira, já começou a borbulhar. Significa então que a fermentação começou e nós vamos colocar então aqui para 18, não, vou colocar para 20, vou baixar 5 graus. Eu nem sei quanto que tá ela, deve estar uns 22, 23 graus aqui. Vou colocar para 18 logo de uma vez, valeu. Aí ó, tá 22 graus, então eu vou setar a geladeira aí para 18. Vai ficar tranquilo, não vai baixar tão rapidamente. Beleza? Vamos setar para 18. Aí. Ó, faz um mês e pouco mais que essa cerveja tá pronta. Tô com a preguiça do caralho de editar vídeo. É isso. Daí eu moro de 40 litros, eu chamei esses galos cegos aqui em casa. Então vou mostrar a cerveja antes que acabe, entendeu? Essa aqui é a que ficou mais tempo no barril. É, maturou melhor que a primeira, que eu vou mostrar depois. E vocês vão ver a diferença. Ó. Olha aqui. Ó. Olha aqui, galera. Vem cá, chega aqui. Olha a transparência da bicha, velho. Né? Dá uma olhada na transparência. Ó. Isso aqui é barril, cara. Tempo de maturação. Nada de fermento. Perfeito. Perfeito. Vocês vão ver a diferença da outra que está na garrafa. Se bem que a garrafa está lá umas duas semanas ou mais. Então vocês vão ter tanta diferença. Mas olha a clarificação. Show de bola, né? Isso aí, moleque.